Fala galera, boa noite, tudo bem? Aqui é o Matias pela Defesa da Liberdade. Me desculpem por eu ter sumido por tanto tempo. Me desculpem, eu passei fora por quase 10 dias. Infelizmente, isso é uma coisa que vai voltar a acontecer. Para quem não sabe, eu sou aluno da pós-graduação do Instituto Mises Brasil, em escola austríaca. E está se aproximando a minha formatura. E com a formatura se aproxima também o prazo para eu entregar o meu trabalho de conclusão, que é a monografia. Então, eu vou ter que dedicar algum tempo para escrever a monografia, então pode ser que eu o suma por mais vezes. Então, esse é o recado número um. Recado número dois é um desabafo. Eu acabei de gravar 30 minutos de vídeo dessa leitura. E aí, o meu gravador deu crash. E aí, eu perdi o arquivo, não consegui recuperar. Eu fiquei, não, que bosta, filho da puta! Xinguei um monte. E estou regravando. Então, isso aqui é uma regravação já de uma coisa que eu estava falando. Então, pode ser que eu tussa, pode ser que a minha voz falhe, pode ser que aconteçam alguns problemas. Terceira coisa. Hoje é dia 26 de junho de 2018. Ontem a Manuela Dávila fez uma entrevista no Roda Viva. Eu vou falar sobre isso depois da leitura, na hora que eu estiver comentando. E eu escolhi fazer essa leitura justamente porque ela dialoga muito com os debates presidenciáveis de intervencionismo. E esse livro, A Economia do Intervencionismo, é um livro que fala só sobre intervencionismo. E é um livro muito, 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 muito interessante. À primeira vista, parece que ele vai ser só uma releitura, uma releitura. Foi a impressão que eu tive antes de ler esse livro, realmente. Parece que ele é só uma releitura de Intervencionismo, uma análise econômica, lá do Mises, ou do próprio Mises ainda. Uma crítica ao intervencionismo. Mas não, ele é um livro muito mais rico, muito maior, inclusive. E ele fala sobre o intervencionismo sob diversas óticas, inclusive filosóficas, inclusive divertidas, como o Arremesso de Anões. E como o texto que eu vou ler hoje, o capítulo que eu vou ler hoje, de Máquinas de Moto Perpétuo. Então, esse livro eu recomendo assim muito, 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 muito. O livro é muito legal, é muito divertido. E ele é escrito pelo Fábio Barbieri. O Fábio Barbieri é um doido que aqui no Brasil ficou estudando escola austríaca. Aí o Instituto Mises encontrou ele e falou: "Meu, você é foda, vem aqui. Vem escrever um livro, vem dar aula no nosso curso. Meu, a gente quer você por perto." E também ele é meu orientador para a monografia que eu estou fazendo e que eu estou deixando de fazer para gravar este vídeo. Então, eu vou levar uma bronca dele quando ele ver esse vídeo. Então, eu vou fazer a leitura. É uma leitura muito interessante. Máquinas de Moto Perpétuo. Na primeira vez que eu li o texto, agora há pouco, quando deu crash, eu fiz uma descrição sobre o que era antes. Eu vou pular porque eu acho desnecessário. O que ele coloca lá depois do texto já é realmente muito esclarecedor. Tá? Vai ter duas figuras que eu vou colocar aqui. E é isso. Tá? Então, vou começar a leitura. Depois de tudo isso, depois eu vou fazer os comentários, vou falar um pouquinho da Manuela Dávila no Roda Viva, que está entalada na minha garganta. E sobre algumas outras coisas de eleições. Então, vou começar e aí os comentários vêm depois. Capítulo 2, Bastiat. De novo, quem quiser ler o livro, pegar o PDF, tá aqui na descrição, também tem no site do Instituto Mises Brasil, tá? Bastiat e as máquinas de moto perpétuo econômicas. A despeito da admiração que Bastiat desperta, sua reputação como economista teórico é disputada. É famosa a opinião de Schumpeter, segundo a qual aquele autor seria apenas um brilhante expositor das teorias econômicas. Contrariando essa crença, neste texto,
prestaremos uma homenagem à grandeza analítica de Bastiat. Schumpeter, admirador do formalismo matemático, considerava a teoria do equilíbrio geral de Walras como a maior realização da ciência econômica. O fascínio que o formalismo exerce, contudo, fez com que os economistas no século XX concentrassem suas energias em quebra-cabeças puramente matemáticos, como o uso de teoremas de ponto fixo para provar a existência de equilíbrio no modelo, relegando a um segundo plano a investigação de problemas econômicos reais. Por outro lado, escrevendo no século XIX, duas décadas antes da Revolução Marginalista, que inaugurou a teoria moderna, Bastiat, embora não tenha criado uma teoria do valor satisfatória ou construído modelos formalmente elegantes em harmonias econômicas, deve ser reconhecido como um dos economistas que melhor realizou a tarefa de analisar diferentes propostas de políticas econômicas à luz do problema fundamental posto pela teoria econômica. Esse problema pode ser resumido do seguinte modo. Em razão da escassez de meios disponíveis para satisfazer as múltiplas necessidades humanas e as virtualmente infinitas possibilidades de escolha de como combinar os recursos produtivos, as decisões econômicas devem levar em conta o valor que os bens gerariam nos empregos alternativos mais atraentes. Ou seja, deve-se comparar o valor gerado pelos recursos com o seu custo de oportunidade. Dada a complexidade dessa tarefa em sociedades com uma população maior do que alguns milhares de pessoas, a coordenação das ações dos indivíduos só pode ser levada a cabo de forma satisfatória com o auxílio do sistema de preços, que permite a comparação dos benefícios com os custos em termos monetários. Uma das conclusões práticas derivadas dessa abordagem consiste em notar que, se existe escassez e todos os mercados estão interligados, qualquer estímulo a algum setor causado por alguma política econômica requer investigar de onde os recursos foram extraídos e avaliar se a realocação induzida pela política representa, de fato, uma melhora. Esse raciocínio é natural no contexto da teoria de equilíbrio geral, ao passo que na teoria de equilíbrio parcial é muito frequente perder isso de vista e acreditar que políticas de incentivo a algum setor podem ser efetuadas a custo nulo, ou seja, sem consequências negativas nos demais mercados. Em um dos mais importantes textos publicados em economia, O que se vê e o que não se vê, Bastiat distingue a boa da má análise econômica em termos da capacidade, ou não, de enxergar os efeitos de uma política em todos os setores da economia, e não apenas no mercado que se pretende gerar o benefício. De fato, a obra do autor investiga sistematicamente os custos de oportunidade das políticas econômicas em todo o sistema econômico, resultando disso a crítica daquilo que poderíamos chamar de falácia do equilíbrio parcial, ou falácia do mau uso do equilíbrio parcial, que relata apenas as consequências benéficas de uma política em um mercado, esquecendo seus impactos potencialmente negativos no resto do sistema. O emprego dessa falácia permite a construção de verdadeiras máquinas de moto perpétuo econômicas, que prometem gerar riqueza a partir do nada. A grandeza de Bastiat repousa no fato de ter sido o maior crítico dessas máquinas. Antes de ilustrar essa afirmação, recordemos o que são máquinas de moto perpétuo. Máquinas de moto perpétuo são dispositivos que, uma vez postos em funcionamento, continuariam em movimento por si próprios para sempre. O fascínio que exerceram ao longo da história está relacionado à possibilidade de gerar uma invenção que poupe a humanidade do trabalho braçal, uma vez que poderiam realizar trabalho sem uma fonte externa de energia. Um exemplo clássico desse tipo de mecanismo é a roda com pesos desequilibrados, descrita, entre outros, pelo arquiteto Willard
de Honcourt, na Idade Média. A figura ao lado, essas que vocês veem agora, mostra uma versão da máquina. Pesos são ligados ao eixo de rotação da roda por hastes com dobradiças no meio, que dobram apenas em uma direção. Como os pesos no lado direito da roda estão mais distantes do eixo de rotação do que os pesos no lado oposto, ela teria uma tendência a girar no sentido horário. Assim que passam para o lado esquerdo, os pesos se dobram e aqueles que passam para o lado direito se estendem, tornando o movimento contínuo. A defesa da funcionalidade do equipamento, naturalmente, enfatiza o que ocorre do lado direito. A explicação de por que tal máquina não funciona, por sua vez, faz uso da descrição de todas as forças que atuam sobre a roda. Note, por exemplo, que existem mais pesos do lado esquerdo do que do lado direito. Levando-se em conta todas as forças envolvidas, pode-se mostrar que, de fato, o sistema está em equilíbrio estático, não havendo tendência alguma ao movimento. Agora, eu estou trocando a imagem porque essa é a imagem do próximo parágrafo. O carro automático. Cyrano de Bergerac, personagem da peça homônima de Rostand, propunha como um método para se chegar à Lua subir em uma plataforma metálica e lançar um ímã para cima. Quando a plataforma subir, atraída pelo ímã, este é lançado novamente, até chegarmos ao destino. Evidentemente, sabemos que a plataforma e a gravidade atraem um ímã para baixo. Para evitar a gravidade e o trabalho humano de lançar o ímã, considere o carro movido a magnetismo representado na figura. O magneto atrai a bigorna presa ao carro, fazendo com que esse se mova para a esquerda. Na verdade, ninguém seria convencido de que tal carro funcione. Por que essa máquina de moto perpétuo tem baixo poder de convencimento? Quanto menos complexo for o objeto de uma máquina de moto perpétuo, menos provável será que alguém acredite em sua funcionalidade, uma vez que diminui a chance de que a nossa atenção seja dirigida para apenas algumas forças atuantes, em detrimento de outras. Com máquinas muito complexas, o difícil trabalho de analisar cada aspecto do sistema é elegantemente contornado com o auxílio das leis da termodinâmica, cuja violação gera uma classificação das máquinas de moto perpétuo. As máquinas do primeiro tipo, que pretendem gerar trabalho sem fazer uso de fontes externas, violam a primeira lei da termodinâmica, a lei da conservação da energia em um sistema fechado. As do segundo tipo, por sua vez, buscam transformar espontaneamente calor em trabalho mecânico, contrariando a segunda lei da termodinâmica, a lei da entropia crescente. No que se refere a máquinas de moto perpétuo econômicas, o que seria o análogo ao princípio da conservação da energia? Como em toda metáfora, não devemos identificar cada aspecto dos objetos comparados. Afinal, a riqueza pode variar ao longo do tempo e, de fato, existem alterações institucionais que promovem ganhos de riqueza a partir do nada. Ou seja, podem existir notas de $50 na calçada. Entretanto, no que se refere às falácias que estamos investigando, o análogo econômico à lei da conservação da energia poderia ser expresso pela conhecida máxima: não existe almoço grátis. Ou seja, cada ação econômica tem um custo de oportunidade. Bastiat, em Sofismas Econômicos, mostra que várias propostas de política econômica não passam de máquinas de moto perpétuo, que generalizam para toda a economia os efeitos de um estímulo a um único setor. Para criticar esse tipo de argumento, conhecido em lógica como falácia da composição, Bastiat constrói sátiras que utilizam o argumento da redução ao absurdo. Vejamos alguns exemplos célebres. Letra A. Se a construção de uma estação intermediária, como parada obrigatória em uma ferrovia,
estimulasse a economia local? Por que não construir uma estação a cada centímetro? Onde está na proposta a análise dos efeitos do aumento nos custos do transporte disso resultante? Letra B. Se um produto importado devesse ser proibido porque tem a metade do preço de um similar nacional, por que deveria ser permitida a existência de janelas, uma vez que aquele concorrente estrangeiro desleal, a luz do sol, utilizada para iluminar as casas, é totalmente gratuita? Embora os efeitos no desemprego deveriam ser mais devastadores ainda. Embora a proibição das janelas estimule, de fato, a indústria de iluminação, onde estão as considerações sobre o desestímulo sobre outros setores causados pelo desvio de recursos para a indústria de iluminação? Letra C. Reduzir a jornada acaba com o desemprego sem redução salarial. Fácil. Aprove uma lei que proíba as pessoas de trabalhar com a mão direita, afirma Bastiat. Se isso reduzisse a produtividade pela metade, as firmas não teriam que contratar o dobro? Entretanto, nada é dito sobre a relação entre redução da jornada e aumento de produtividade. No nosso exemplo, a produção total ficou a mesma, de modo que o salário real deveria cair pela metade. Letra D. Quebrar uma janela é bom para a economia, uma vez que aumenta a renda do vidraceiro, que por sua vez gasta em outros bens, e inicia-se uma onda de novos gastos que estimulam a economia. Bastiat, por outro lado, mostra que o gasto para reparar a janela seria empregado em outro uso, o que geraria o mesmo efeito estimulador, com a diferença que teríamos bens a mais em vez da mera reposição daquilo que já existia. Existe outro aspecto da falácia da janela quebrada, que Bastiat explora por meio do experimento mental da economia de Robinson Crusoe. Na ilha, um furacão que destrua todo o patrimônio de Robinson é visto como algo negativo. Em uma economia real, por outro lado, o paradoxo de que a destruição possa ser algo benéfico é definido com o argumento segundo o qual um furacão estimularia a construção civil e outros setores. O experimento mental permite revelar o erro de raciocínio. Na ilha, os meios e os fins de Robinson não podem ser dissociados, e por isso o argumento soa tão falacioso quanto o nosso carro magnético. Ao passo que nos mercados, como cada pessoa fornece meios para os fins dos outros, podemos construir uma máquina de moto perpétuo mais complexa, acreditando que a destruição é benéfica porque gera emprego, quando, na verdade, sem destruição, haveria o mesmo emprego, só que utilizado para produzir riqueza adicional. Histórias de Crusoe, ridicularizadas por Marx, que considerava Bastiat um economista vulgar, permitiram, no entanto, a este último evitar falácias que povoam as teorias do primeiro. O mesmo argumento da janela quebrada foi empregado por Bastiat para estudar os efeitos do progresso técnico no longo prazo. Enquanto Marx acreditava que no longo prazo o progresso técnico causaria desemprego, Bastiat, analisando a economia como um todo, foi capaz de compreender como o progresso, ao reduzir os custos de produção de alguns bens, diminui o preço dos mesmos, de forma que haverá demanda por bens em outros setores. Ao mesmo tempo, a oferta desses novos bens será possível utilizando-se os recursos liberados nos segmentos nos quais ocorreu o progresso técnico, como a história mostrou ser o caso. Poderíamos sofisticar novamente a máquina de moto perpétuo adicionando novos componentes, cuja função seria, no exemplo da janela quebrada, mostrar que, apesar de haverem necessidades insatisfeitas, os agentes não comprariam outras coisas caso a janela não fosse quebrada. Isso, de fato, foi feito pela mais complexa máquina de moto perpétuo econômica jamais construída, aquela construída por Lord Keynes.
Nessa teoria, as peças adicionais são as expectativas. Em uma economia monetária, o dinheiro recebido pelo pagamento de um serviço não necessariamente será gasto na aquisição de outro bem se o agente temer o futuro e deixá-lo guardado consigo, a despeito de existirem necessidades não satisfeitas e recursos ociosos necessários para satisfazê-las. Consegue-se, assim, esconder temporariamente a escassez, de modo que o estímulo a algum setor não tenha custo de oportunidade em termos de desestímulos a outros setores. Para que soe plausível, a teoria nunca nos informa sobre o funcionamento do sistema em sua totalidade. Como as expectativas são corrigidas, quando os preços refletem ou não a escassez, ou quando as consequências negativas de uma política de curto prazo se fazem sentir. São questões sem respostas definidas. Com efeito, o confinamento da análise a sucessões de curtos prazos não conectados entre si lembra cada passo isolado na forma como Cyrano chega à Lua. Máquinas de moto perpétuo econômico, como as mencionadas nesse texto, são criadas e recriadas todos os dias. A contínua e árdua tarefa de analisá-las requer que prestemos atenção aos aspectos deixados de fora das mesmas, pois lá geralmente se esconde a escassez. Nessa tarefa, os analistas devem se inspirar em Bastiat, que, com o seu legado analítico, honra a tradição da economia como a triste ciência de revelar custos, em contraste com a política, a alegre arte de escondê-los. E essa é a leitura. Então, eu tô com um pouco de medo aqui de na merda com o tempo que eu tô gravando por causa do meu gravador dar erro de novo e desabar, mas tudo bem que eu vou arriscar. Então, qual que é a grande lição aqui? Eu vou deixar aqui na descrição um vídeo do Manual do Mundo que o cara constrói um motor elétrico. E ele vai construindo ele passo a passo, e ele começa o vídeo mostrando como ele tenta fazer um moto perpétuo. Aí ele fala: "Ahá, peguei vocês, não funciona, mas dá para fazer funcionar de um outro jeito." E aí ele constrói um motor, meu, é muito legal. O cara constrói um motor elétrico com moedas. É muito foda. E ele mostra como funciona, e os motores elétricos funcionam realmente dessa forma. Você fica ligando e desligando os ímãs. Ele explica por como funciona, ele explica por que funciona, ele explica qual que é a diferença entre isso e o moto perpétuo, e ele frisa várias vezes: você não consegue gerar energia do nada. Moto perpétuo não existe, é uma impossibilidade teórica. Na economia é a mesma coisa. Tudo que você faz tem um custo. Tem um custo de oportunidade, tem alguma coisa que você está deixando de fazer para fazer aquilo que você quer fazer. Ou seja, se eu estou indo trabalhar com alguma coisa, tem outra coisa que eu estou deixando de fazer. Eu estou deixando de trabalhar com outra coisa. Se eu tô, nossa, o clássico. Se eu estou gravando vídeo, eu não estou escrevendo a monografia. Tudo tem um custo, ou não existe almoço grátis. Legal. E aí o Bastiat, meu, Bastiat é muito legal, é muito legal. Eu recomendo, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o livro dele, também publicado pelo Instituto Mises, que ele tem alguns desses textos muito legais. Tem esse texto O que se vê e o que não se vê, são vários capítulos, cada um falando sobre um tema. Tem A Petição dos Produtores de Vela, que é outro texto maravilhoso. O Bastiat, ele começa falando: olha só, ele finge que ele é um fabricante de vela, ele escreve uma carta para o parlamento francês. Aí ele fala: parlamento, nós, senhores parlamentares, eu venho aqui por meio dessa falar para vocês, denunciar a vocês um competidor internacional que está prejudicando os negócios de todos os produtores de vela, de lâmpadas, de óleo.
da economia francesa, da soberania nacional da França. Ele fala lá que esse fornecedor é um inferno, que ele fornece luz de graça para todo mundo. E aí no final ele coloca: e esse fornecedor, meus nobres senhores, é o sol que fornece luz de graça 12 horas por dia, todos os dias no ano, e isso prejudica tudo. Então eu peço encarecidamente que seja criada uma lei que obrigue as pessoas a fechar as janelas durante o dia, para que nós consigamos vender mais velas. E é lindo isso, porque você fala: meu, que burro! Por que que você vai gastar dinheiro, recurso, trabalho produzindo vela, sendo que você pode só deixar a janela aberta? Não é melhor? Não é mais fácil? É. Então por que que você quer proibir o sol? Ah, porque é ruim para o meu setor, que o meu setor gera economia. Tá, é ruim para o seu setor, mas é bom para todo o resto. Para todo o resto. E esse tipo de argumento é o mesmo argumento que é invocado para você gerar toda e qualquer tipo de tarifa alfandegária de importação. Sabe essa que o Trump e o pessoal da Europa tá brigando um com o outro? Ah, não, eu vou aumentar as tarifas minhas aqui. Ah, eu vou aumentar as tarifas minhas aqui. Ou do governo do governo brasileiro, que fala: olha, a gente vai subir as tarifas de importação para estimular a indústria nacional. Meu, é merda, é cagada, não vai funcionar, não vai dar certo. Vai gerar pobreza. Por quê? Por que isso? É muito simples. Porque se você pode adquirir um produto importado a um preço X, por que é que você vai querer adquirir um produto com a mesma qualidade ou uma qualidade inferior a um preço X mais alguma coisa? Maior do que X. Não faz sentido. Você está pagando mais por uma coisa que você poderia ter. Por menos, né? Então, aquele setor, sim, aquele setor é beneficiado, só que todo o resto da economia está perdendo. Todo o resto da economia está consumindo uma coisa que poderia consumir por menos se comprasse o importado. Aí pensa no seguinte: todos os setores da economia. Bom, se é bom para um setor, tem que ser bom para os demais. Então você vai começar a aplicar tarifas protecionistas para todos os setores. Agora está todo mundo consumindo o nacional e deixando de consumir o importado. Está todo mundo mais pobre. Está todo mundo consumindo uma coisa. Está todo mundo querendo consumir o lado de fora e ninguém consegue. Esse tipo de consequência acontece com toda ação intervencionista. Toda. Toda ação, e isso aqui tem aqui, o que se vê e o que não se vê do Bastiat. Eu tô apontando aqui pra minha escrivaninha. Se você tira de um lugar, uma ação intervencionista, ela tira de um lugar e coloca no outro. Ela não gera um ganho. Ela não gera necessariamente um ganho. Ela pode até gerar em alguns casos particulares, mas assim, é a minoria da minoria, é a exceção. É assim: puta que pariu, ela acertou. Sabe, tipo, você ganha na Mega Sena? É uma vez em 1 milhão? Tipo, em uma vez em 1 milhão, o político acertou. Uma vez em 1 milhão, o cara induziu a economia para onde ela deveria ir. Só que, assim, um relógio quebrado acerta, marca a hora certa 2 vezes ao dia, ao meio-dia e à meia-noite. Então, assim, não pode se generalizar. Hayek dizia: ó, o conhecimento é disperso, ninguém detém todo o conhecimento. E acreditar que o governo, que intervencionismo gera efeitos positivos, acreditar que o governo acerta mais do que erra, é falar que ele tem um conhecimento maior do que os agentes da economia. O que não é verdade, porque o governo está lá em Brasília, ou está na prefeitura,
Ou tá no palácio do estado, sei lá. O cara não sabe como é a vida de cada indivíduo. Ele não sabe qual é o problema de cada indivíduo. Ele não sabe como cada indivíduo valora as coisas. Então, é por isso que não funciona. É por isso que o governo não sabe mais do que os outros. Conhecimento é disperso. Conhecimento não está aqui. Isso só é deduzível por tentativa e erro, que são as outras coisas que o Bastiano, que o Barbieri fala no resto do livro. Os dois começam com Ba. Bastiat, Barbieri, eu vou confundir mesmo. É, a diferença é que um pode me reprovar, o outro não. É, o que que acontece? Então, geralmente, e eu tô querendo falar disso justamente porque a gente tá indo de eleições, e prestem atenção quando um cara fala, eu vou fazer o governo atuar de forma boa, puta que pariu, tem uma máquina de moto perpétua que o cara tá querendo te vender. Não compra. Não compra. Até que se prove o contrário, não vai dar certo. Você acha que vai ganhar na loteria? Beleza. Quando você ganhar, a gente conversa. Até você ganhar, eu não acredito em você. E geralmente o cara vai tentar, tentar, tentar e quebrar a cara. Então, vamos falar um pouquinho de Manuela Dávila. Ela estava falando sobre. Eu vi a entrevista. É, eu vou ignorar, eu vou tentar focar as coisas em economia e não falar sobre as coisas do Lula, sobre as coisas de minorias, essas besteiras que fica para um outro vídeo, tá? Não sei nem se eu vou comentar sobre isso em algum momento. É, ela fala sobre estimular, sobre, ah, não, o mais divertido, sobre impostos sobre os ricos. Você está tirando de um lugar, jogando no outro e falando, eu, governo, sei o que é mais importante para você. É uma máquina de moto perpétuo. Eu acho que eu nem vou falar tanto assim da entrevista quanto eu achei que ia falar mais cedo. Desculpe. Então, o que que a gente pode falar mais sobre isso? Bom, assistam esse vídeo aqui do. Nossa, eu esqueci o nome dele, mas do cara do Manual do Mundo. O cara é muito legal, o cara é muito bom. E eu tenho formação em engenharia eletrônica, eu estudei isso na faculdade. Meu, é melhor que a aula que eu tive na faculdade. É muito 10 esse vídeo, é muito legal, recomendo. Recomendo assim, puta que pariu, assista antes de ver o PDF do livro, antes de ler o Barbieri. Vê esse vídeo, é muito legal, é muito bonitinho. E o cara constrói passo a passo um motor elétrico. Com um spinner. Com um spinner. É muito bom. É, enfim, eu acho que eu não tenho mais nada para falar. Eu acho que eu esgotei já a minha voz e a minha capacidade mental de raciocinar. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham se divertido. Alguns recadinhos, aliás, só para terminar. Instituto Mises Brasil agora está fazendo algumas leituras de vídeos. De artigos. Então eu vou focar menos na leitura dos artigos e focar um pouco mais na leitura dos livros, para não ficar redundante, né? De novo, sobre redundância e intervencionismo, eu não preciso fabricar uma coisa que já está sendo fabricada, tem outras coisas produtivas para se fazer. Então, vou focar em leitura de vídeos, de livros, focar em leitura de artigos de outros sites e de estudos. Tem muita coisa lá do Nosso Mundo em Dados que eu quero ler. Principalmente estudos sobre pobreza, não sei o que, apesar de serem econométricos. O que mais? Então assistam, tem uma newsletter deles bonitinha. E queria deixar registrado aqui que eles me usaram de bode expiatório sem eu saber. Eu comecei fazendo as gravações, eles gostaram, falaram, meu, vamos fazer também. E ainda falam que eu tenho voz de salsicha. Então. É, claro, eu tô zoando com eles, mas fazendo uma zoeira amiga. Então, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram,
Se inscrevam, comentem, compartilhem, coloquem o sininho aí. Se vocês não gostaram, vocês podem deixar uma mensagem de ódio à minha pessoa aqui nos comentários, fazendo barulho e me criticando, ótimo. Critique mesmo, manda para os seus amigos falando, olha esse cara, que babaca, né? Fazendo o ódio funcionar a seu favor. Então, enfim, espero que vocês tenham gostado. Vejam as coisas aqui na descrição. Espero que vocês tenham se divertido. E boa noite.